galera, sexta-feira, meia-noite. E onde que nós estamos indo? Sequestramos o Arnold aí, ó. Arnold, a mulher vai apanhar da mulher, tá ligado? É o seguinte, galera. A gente tá indo em direção à casa do Toguro, porque pra quem assistiu o vídeo passado, não sei se vocês assistiram, ele deixou meio que num vácuo a história do 120 dias aí pro Med. E deixou falando sozinho. Só que é o seguinte, eu vou fazer uma proposta, vou propor pra ele algo desafiador e melhor. Eu prometo deixar o Med melhor que o Maxwell em 60 dias. Fechou? Ah, 60 dias, isso, mano. Eu quero ver, hein? Dois meses? Vem com o vilão, moleque. Cara, mas o Toguro tem que voltar pra ajudar lá. Então, isso aí é já um caso que a gente tá indo até ele pra tentar entrar na mente dele exatamente agora. Ele havia me falado pelo telefone, eu vou até mostrar as mensagens pra vocês aqui, pra vocês verem que na conversinha, que ele iria pra Muzambinho, né? Ele deve estar na casa dele agora, não sei se a gente vai encontrar ele. Muzambinho, né? Em Minas Gerais, mano. É, vou ligar pra ele aqui, vamos ver o que vai rolar. Será que ele já foi, não? Nada, acho que ele disse que era feira de carnaval. Vou ligar pra ele aqui, vamos ver. Ele vai atender. E aí, pai? Toca o Viva Voz, doido. Tá onde? Oi? Tá onde? Então, tá onde? Tá onde? Sua casa é o seguinte, mano. Eu e o Médio e o Arnold também aí. Beleza? Pra quê? A gente vai trocar uma ideia com você, velho. Você tá viajando já? Não, porque é o seguinte, você deixou meio que no ar os 120 dias do Médio, né, mano? E eu assistindo o vídeo, eu propus o Médio que em 60 dias eu deixaria ele melhor que o Maxwell, né? Tá ouvindo? Não, mas e aí? E aí é o seguinte, eu vou até aí pra gente colocar os pingos no i, tá ligado? O que eu tenho a ver com isso, né? Vou colocar o pingo no i aí com você, entendeu, meu? Porque é o seguinte, você tem que voltar pro... Porra, a mina me chamando aqui, ó, pra você ver que é mentira. Cortou a ligação. Aqui, ó, a mina me chamando, ó. Pá. Não, minazinha. Então é isso aí, a fita. Você espera a gente aí? Ah, você tem a ver que é o seguinte, mano. Agora você segura essa, chupa essa manga aí, velho. A gente tá chegando aí, você vai ter que voltar pra fazer os 120 dias. 120 dias é seu, não é? Então foda-se você, meu irmão. Calma, vilão. Entendeu? Eu vou ficar assim se eu tomar uma coisa. Não. Foda-se você mesmo. Né? Que bêbado o quê, parceiro? É o seguinte, eu tô chegando aí. Se você quis entregar o projeto do Maxwell, ser shape de surfista na parada, eu tô chegando aí, nós vamos trocar essa ideia agora, velho, entendeu? Pá, quero ver você sacar a camisa do lado do vilão aí, entendeu, mano? Tô chegando. Entendeu, irmão? Tá shapeado, então? Ah, então eu tô encostando. Tô chegando aí. Ó, como eu sou baixinho. Caramba, mano. Porra, meu irmão! Meia-noite, velho. Não, estou nem aí, parceiro. Quantas vezes ele não me acordou 2 horas da manhã? Quantas vezes eu não vim 2 horas da manhã de lá? Agora é o seguinte, irmão. Tem essa não. Vai segurar essa... Pi! Olá! Ô, oh, tudo bem? Tudo bem? Saudade de você. É, né? Isso já é mais low safe, irmão. Você vai lavar tudinho. Não, é o seguinte, meu. A gente tava precisando falar com o Toguro, ele tá aí? Ele não adianta tá... falar que ele não tá, que eu já liguei aqui, já tá tudo aqui, ó. Tô ligado já nessa aí. Ah, ele não tá... arrumando a mala dele. Pra onde? Ah, ele vai pra Muzambinho, né? Vai amanhã. Vamos, licença. Você vai aonde? A gente vai lá em cima, tá. Por favor. Você vai na conta dele? A gente pode? Você libera? Fazer o quê, né? Fazer o quê? Tá vendo? Tá cheirosa, hein? Passou. E eu já vou brigar, hein? Nossa, pai, olha. Você é louco. Já vamos chegar dando prejuízo pro Toguro, né? Porque a gente é... Já vai começar, vilão. Pô, já vai começar. Louis Vuitton? Não, isso aqui é Paco Rabanne, moleque. Tá, as minas gostam disso, velho. Hein, mulheres? Estão entrando aqui, vocês vão conhecer hoje o
é o cativeiro, né? A parte dos dedos. Pra bater duro. Pra bater duro. Os caras falaram que só tem um tênis na gravação, agora não tem mais essa onda aqui, ó. Se liga na parada. É, moleque. Não é que ele não se tentar, não, vou né? Vou pegar isso aqui já pra mim. Porra, não achei não, né? Ah, não é não, porra. Caramba, e eu precisando só de um. Seguro? Cara, o cara tá depilando, mano. Mentira. E aí? E aí, pai? Nossa, mãe. Se liga, se liga. Se liga, se liga. Ó. Caramba, essa cadeira aqui dá pra fazer um... sexo aqui, né? Você acha que ele não joga? Acho que mudou. Se você não encostar, vem não. Que porra que é essa aqui, irmão? Caraca, vodka. Nossa, camisinha. Mano. Essa aqui eu gosto dessa, velho. Vou até levar pra mim. Durex. Durex. E ele tem até... Bermudinha. KY? Foi isso. Caralho. Tá fazendo anal mesmo? Não, não sou eu. Anal? Caralho, tô grudando um jubador aqui, velho. Nossa. Pô, melhorou, hein, pai? Pô, amanhã você vai, acho que vai entrar mais, não vai não, Harry? Caralho. Tá melhor que você, mano. Calma aí. Tô com água no corpo, hein, mano? Pode vir. Eu tô com o quê, filho? Quer? Pode vir, irmão. Tá te dando. Um zambinho, tamo chegando. Aí, pai, cadê a dilatação no ombro? Que? Minha parte tá indo pro espelho lá. Ó, tá, pai. O que você quer? E aí? Ixi, tô bom. E aí, mano? Será, que foi? Será, pai? Ô. Oh. O braço também tá amanhã, hein? É lá. Não, tá amanhã. Nossa, parece o braço de uma... Qualidade, mano. Pô, cara, que bracinho pequeno parece é esse? Parece a perna de uma mão. É, parece a perna do velho, cara. Lógico. Tá, né? Pá. Tá louco. O dia que a mina sentiu a pressão, filho. Que pressão? Aqui, ó. Mano. Pô, raspa aqui pra mim, não consigo. Na moral, que pressão. Você subiu demais, hein? Não, eu quero, é porque o meu é difícil. Entendeu? Caraca, quer dizer que vai ser com o sovaco, hein, mano? Já filmou hoje, né? Nossa, tio, eu quero fazer trança aqui, mano. É hoje? Porra, meu. Aí, ó, já posso trabalhar na barbearia Lorde, ó. Caralho, mano. Então, pai, agora papo sério no bagulho, é o seguinte, mano. Assisti o vídeo lá do Maxwell, shape de surfista lá, você todo marrudo por cima do cara, passou 120 dias pro médio aqui. É o seguinte, mano. A gente veio aqui porque eu propus pro médio em 60 dias eu deixar ele melhor que o Maxwell, entendeu? E você tem que fazer parte disso porque ele falou que só aceita se você fazer parte também. Ele falou que você faz parte da história, é um amor aí entre vocês dois, né? Então. É assim, o cara, ele é formado, né? Sim. Em educação física, tá fazendo nutrição, a galera não dá valor que ele manja do bagulho, entendeu? Apesar de ele já ter feito também, né? Uma parte coisa, né? Não, ele é um cara que você fala que viveu o mundo de atleta. Sim. E um cara que estudou o mundo de atleta. Então eu acho que ele é o mais completo pra ajudar nisso aí também, entendeu? A galera pensa que não, mas ele é, entendeu? Não, sim, claro, ele tem toda uma... É uma estrutura por trás disso, né? E também é um cara que tem vivenciado, assim, querendo ou não, o nosso mundo do bodybuilder. Ele, além de ser capacitado... Eu encontrei perdido aí, cara. Aí, cara. Por que você não veste de novo na sua camisa aí, velho? Desde quando eu saí da BTV, meu canal só cresce. Minhas notas... É assim, sabe por quê? Eu vou te falar, sabe por quê que só cresce? Você acha que você sozinho é o cara, é isso, irmão? Não, eu tenho mais tempo que me dedicar no meu canal. Não é, parceiro. Você se dedicou, mas a BTV faz parte da sua vida, entendeu, mano? Então, ou seja, se o seu canal hoje só cresce, é porque a BTV teve parte nisso. Óbvio, porque eu falei o contrário. Por que você não tem essa... não dá essa moral? Veste a camisa e volta de novo aí no 60 dias do médio aí. E eu acho que o conteúdo do canal do Toguro também é um conteúdo diferente, acho que o da Abe, né? Exatamente, é mais ele lá e a Abe é mais as situações. A Abe, cara, ela ajudou você pra caralho, né, velho? Eu tirei as vodkas daí pra vocês vão gravar depois, você come isso aí. Nossa, eu pisquei o olho pra ele aqui. Tá bebendo agora, pai?
as minas, né, pai? Tem que preparar. Esse quarto de Deus já carrega. Entrou aqui, já mete um drop. Já mete um drop, já mete um... Quando que nós vamos fazer orgia aqui então, mano? Já pra comemoração a sua volta pra MTV aqui, entendeu? Uma orgia. O moleque vai te assombrar hoje. Tô forte. Pô, foi mal. Não, ela ficaria feliz do filho dela perder a virgindade, porque você é virgem. Você é virgem, na moral. Você pega isso aí, pá, pá. Eu nunca vi, porra. Eu nunca vi você com ela. Caralho! E aí, galera? Nunca vi, o cara é virgem, mano. Vilão, se não é só pro carnaval, eu aposto minha vida, pai. Vamos apostar? O que você quer apostar? Vida. Sua vida? Não, vamos apostar. Você tá de black, então é o seguinte, vai deixar o black comigo uma semana. Ah, e a BMW, beleza? Pô, quem deixa vai pegar... até minha casa. Pô. Então tá, quem que vai pegar mais? Pô, é isso aí, galera. Minha vida. Esse é o desafio. E se eu pegar... Não, se eu pegar ideia. Mais, você vai voltar, então, pro canal, firmeza? Sem ideia. Se eu pegar mais. Sem ideia. Se eu pegar mais, você vai voltar sem no ideia. Canal. Se eu pegar mais, vamos você no carnaval sem ideia. O carnaval... Se eu vou pegar mais, você vai voltar no canal. Beleza? Então demorou. Pô, você nunca nem curtiu o carnaval. Ha! Porra, mano. Quando o vilão pegar aqui, ó, sacar, vou sacar e vou estar lá assim, ó. Então eu ficar no shape vai depender disso aqui. E aí a aqui, ó, o Arno de Amina. O Arno de Amina. Não, aqui a mina aqui, ó. Oh, tá aí a Jennifer. Ela tá. Para onde é a minha? Eu vou chegar só aqui. E aí, cara? Ela vai falar: nossa, você é o vilão da BTV e tal. Você é o novo chefe lá. Sou eu. E aquele cara ali? Ixi, tá falido. Passado, tá mano. Falido. Pra trás. Saiu da BTV e faliu. É isso que eu vou falar. Já era, velho. E eu vou catar. Ah, tô dependendo disso aí. Que carnaval é pra pessoas normais, né? Atleta não pode pular no carnaval. Sério, só que eu sou um atleta de aço, né? Eu tô no shape no carnaval, no ano novo, no Natal. Sem desculpinha, velho. Se quiser a gente toma até um drink lá, velho. Porque comigo é o seguinte. É o shape ano todo. Quer tomar um drink? Vira aí uma vodka, você é malandrão? Aí, pai. Tá de brincadeira? Você acha que eu vou fugir do bagulho? Não, vai de agora é o seguinte. Então. Ah, é só chique, mano. Vou de uísque mesmo. Não, vai de porque é outro, pai. Virou de maior o vídeo agora. Ah, mais de 18. Vamos ver se tem aqui nesse lixo. Pô, o cara é virgem, velho. Não tem nem camisinha. Ah, parceiro, demorou. Você tá achando que eu não bebo? Vou querer outro gelzinho, pai. Ah, esse gel aí. Você tá doido. Eu acho que você tá usando esse gel pra se masturbar, velho. Ali a Jennifer ali, ó, toda torta. Cadê? Morou. E aí? Ele tá rindo por quê? Vou dirigir, né? Dirigir pra onde? É, pra onde? Porque nós vamos atrás de você. Você acha que nós não vamos atrás de você? E aí, Med, topa? Vamos, meu shape tá dependendo disso. A gente vai pra Moçambique com você, mano. A gente não vai soltar de você agora. Cadê? Vira aí. Não, eu vou dirigindo pra ver. Malandrão, o Arno não tá tomando nada. Não, o Arno Gino não vai, a mulher dele não deixou ele pro carnaval. É eu que vou dirigindo, o médico tá com a carta vencida. Não, bebê. Ele pode beber. Lá eu bebo. Lá. Entendeu? Lá onde, pai? Vai em Moçambique, eu vou colar, velho. Já tô falando pra você. É sério? Vai mesmo? Pô, lógico, eu tô no shape, já vou colar aqui, ó. Caramba, mano. Dançando, vou chegar dançando. Como que essa menina vai ficar? Nossa, é um vilão. Eu tô torcendo pra você se dar bem, vilão. Vou colocar o shape. Não, eu já fiz reserva no hotel aqui, ó. É? Fiz reserva no nosso hotel, entendeu? Só que é o seguinte, velho. Quarto separado, você vai pro seu. É, lógico, né, mano? Entendeu? Cadê o nosso celular? Tá no outro lá, mano. Fiz reserva no hotel lá, cara. Não tá lá. Muzambinho. Cidade das universitárias. Tu não tá nem levando a sério, mano. Eu que não. Tô concentrado na minha mala aqui. Não, é sério. Falar em mala, por falar em mala, nossa mala já tá no carro do Arnold. Do Arnold, que ele deu a carona pra nós daqui. Só que é o seguinte, você vai emprestar o Jeep pra nós aí, firmeza? Que a gente tá sem carro, entendeu? Pô, verdade, né? É foda. Olha que... E aí? Qual o carro? É o dinheiro também, não. Não, dinheiro é o seguinte, eu tô de black agora, né, pai? Você viu o Black lá embaixo? Caraca. Ele colocou o bruxo no Black, eu só pra zoar. Isso aqui eu vou até quebrar agora. Tá cobrindo, vocês vieram brincar ou qualquer? Não, é brincar não, papo sério, irmão. Tô falando sério, sem brincadeira agora. Nós vamos atrás de você no carnaval porque a gente precisa que você entenda
E nós somos uma equipe, velho, entendeu? Você foi pra onde? Muzambinho. Carnaval. Carnaval. Já comprei, já. Tá lá. Camarote tudo, pai. Tá duvidando? Você acha que nós vamos ficar lá embaixo, igual você? No meio da multidão. Vai ficar embaixo, parceiro. Camarote. O cara já prometeu, já, né? É, a mina tá você aqui, for... Ó. Se vocês... Você também vai? Sua mãe vai deixar? De um jeito, se vocês forem pro carnaval, eu volto. Não, tô falando sério, parceiro. Eu vou. E lá, eu vou, a minha proposta ainda tá de pé. Quem catar mais, entendeu? Tá falando a vida? É aí, galera. Quem não catar, quem catar mais mulher, vai se dar bem. Mas quem não catar, vai pagar uma prenda aí. Vocês escolhem aí, entendeu? Uma prenda? É, tem uma prenda pra carnaval. Tal. Qual que é a prenda aí? Deixa nos comentários. Deixa né? nos comentários aí. Quem tiver mais like, né? Quem tiver mais like. Vocês vão, né, Botãozão? Eu vou. Vamos, vamos. Caraca, eu vou até o Apple, pá. Caraca. Tá vindo. Aí, ó. Estamos vivendo, hein? 10 conto. 10 pau. É mais, hein? Você viu? Isso aí. Ô, Togur, sério, 60 dias você acha que dá pra puxar? Nossa, mano, isso aqui é top, hein? Porra, meti o shape 50. Obrigado, hein, Togur. Valeu, um prazer. Ah, mas. O que você acha, vilão? 60 dias dá pra concher? Pô, só depende de você, não, né? Não vai depender de mim, não. Pô. Mas melhor que o Maxwell? Melhor que o do surfista. Tá com sua bunda gorda aí de wellness. Parecendo um wellness, mano. Eu acho que tá parecendo... Olha aí, mano. Não, aqui, essa câmera aqui, velho. E aí, tá que tem mais bunda do que as minas. Olha. Não, é um defeito. Essa é pochete é genética. Olha isso aqui, velho. É uma genética, pochete. Né? Pochete. Tô sabendo, pai, que eu recebi uma... Desde quando eu dei tchau pro canal, o dono do canal não vinha falar comigo. Aí ele falou, mano, nem inventa de eu colocar um Magic pra gravar, isso não vai dar views, isso não views paga o canal, porra, botar o Magic não vai dar views, ele falou. Gente, mas como toda regra tem uma exceção e pode ser quebrada, a gente vai quebrar essa regra, estamos fodidos mesmo, velho. Você tem que falar que vai dar view, viu? Vai dar view, confia no Magic, vai pôr o shape da hora. Não, mas é o seguinte. Pode confiar no meu garoto aqui que vai dar views. Eu boto fé. A galera tá pedindo isso. Se a galera tá pedindo, quem manda no canal da BR é a galera, entendeu? É o povo, então... Mas Toguro voltando só, mano. Não, só eu faço tudo que você falar, mano. Mas Toguro tem que estar do lado ali. Que verdade que é. Não, porra, o time. Você tem que fazer a tatuagem também. Ele volta. Nós é o time. Se a gente quiser, vai... mas se ele não quiser voltar também, foi. Aí vai ficar todo mundo shapeado pro rolê. Ele sabe, ele tá sentindo falta da gente. Eu sei, mano. Pô. Manda mensagem à noite falando, ei, mano. Quantas eu não trouxe aqui pra essa cama, velho? Ele ficou lá embaixo. Eu lembro. Na cena aqui, ó. Assistindo Netflix lá, né, mano? Netflix, pá. E ele dormindo lá. É virgem mesmo, então vai tirar a virgindade desse carnaval. Entendeu? Pá. E aí, eu fiz até um corte. Esse eu quero ver esse carnaval. Demorou, pai. É sério mesmo isso? Sério. Vambora. Vou mostrar a mala pra eles lá. Tá lá. Vamos ver no que dá. 60 dias? 60 dias. Agora fala pra você, sem brincadeira. Você topa ou não topa, irmão? E é o seguinte, nós vamos pro carnaval com você. Porque é o último dia que o médico vai furar a dieta, o último dia que ele vai curtir, entendeu? Vai, entendeu? Brigou com a mulher. Tô vendo que vai acabar, acabou com o relacionamento do Maisena. Já é morrendo o médio embaçando. Sem love story, pelo amor de Deus. Vai ter algo melhor pra você. Já reservei camarote pra nós, Ivete Sangalo cantando e nós lá. Entendeu? Tá mais seguro que o Togura vai estar ali lá embaixo. Por quê? Verdade. Saiu do grupo, verdade. Não tem, o patrão não liberou. Pagar o cara falou só quem é daí. Só quem é daí. Sobe. Não, mostra aí, mostra pro cara. O cara falando. Tô falando pra você, velho. Você vai estar lá embaixo, pai. Tá lá embaixo. Não esses caras, não. Vai estar lá embaixo. Cadê? Deixa eu mostrar pra ele. Ivetona cantando em nós. Cadê? Aqui, ó. Quarto pra cada um do time da Abe. Ixi, mano. Camarote. Cadê? Camarote de vocês já estão na mão. Vilão aqui vai ser massa. Ixi, tá aqui, mano. Vilão aqui vai ser massa. Vilão, eu não vi nome do Togura aí. Togura sumiu depois que o vilão apareceu. Caramba! Caraca, velho. Sério? Vamos ver no que isso vai dar. Pô. Deixa aí cenas nos próximos episódios. Tamo junto.